Milhares de devotos acompanharam a procissão do Senhor dos Passos da Graça desde a Igreja de São Roque até à Igreja da Graça. Organizada pela Real Irmandade Senhor dos Passos da Graça, a procissão tem raízes seculares e é considerada a mais emblemática e importante do período da Quaresma e evoca a paixão e morte de Jesus Cristo e retrata a distância da Via Sacra de Jerusalém com as imagens do Senhor dos Passos. Durante todo o percurso foi seguida por milhares de fiéis, mas também por centenas de turistas.